Alô, amantes do tênis em todo o planeta. A partir de agora, a TV8 vai transmitir partida válida pela primeira rodada do torneio Challenger de São Paulo, de número 2, a partir de imagens das quadras do Clube Paineiras do Morumbi, na zona sul de São Paulo. Em quadra, o brasileiro Flávio Sareta, experiente tenista de 33 anos, voltando ao circuito em 2014, depois de um afastamento de 5 anos, entrou como convidado. Ele não tem ranking da ATP, ex-número 44 do ranking mundial, jogando contra Diego Sebastián Schwartzman da Argentina, tenista cabeça de chave número 4 da competição. Antes de iniciarmos a partida, antes de termos o início da partida, já que já estão concluindo a fase de aquecimento, vamos passar aqui as fichas dos jogadores, começando pelo argentino Diego Sebastián Schwartzman, cabeça de chave número 4 da competição, 21 anos, nascido e residente em Buenos Aires, 1,70 m de altura, 64 kg. Profissional desde 2009, é o atual número 122 do ranking da ATP, melhor ranking 105 em 21 de outubro de 2013. Premiação em 2014, 13.689 dólares. Na carreira, 205.441 dólares. Seu adversário, Flávio Sareta, entrou como convidado. O experiente Flávio Sareta, contemporâneo de Gustavo Kuerten, tem 33 anos, nascido em Americana, residente em São Paulo, 1,83 m de altura, 70 kg, profissional desde 1998. Atualmente sem ranking pela ATP atual, e o melhor ranking dele, 44, em 15 de setembro de 2003. Não recebeu premiação até agora na temporada 2014. Na carreira ele recebeu 1.237.904 dólares. Esse será o primeiro confronto entre Schwartzman e Sareta no circuito. E lembrando a todos que o vencedor deste jogo enfrentará o francês Axel Michon, que foi o responsável por eliminar o tenista argentino Gabriel Alejandro Hidalgo, tenista vindo do Quali por 7-5 e 6-3. Essa é a parte de cima da chave do Challenger de São Paulo 2, temporada 2014, que você confere a partir de agora aqui na TV8, rodada na programação desta quarta-feira, dia 16 de abril de 2014. Esse jogo deveria ter ocorrido um dia antes, terça-feira, 15 de abril, mas devido às chuvas que caíram insistentemente em São Paulo, o jogo foi adiado. Começa a partida, Sareta servindo. Ao fundo, Diego Sebastián Schwartzman, da Argentina. Aí um ponto equilibrado e o Schwartzman já começa dando sorte, né? A bola tocou a fita da rede e entrou. 0-15. Aí está Flávio Sareta, você vai ver aí o seu saque característico. Ele levanta a bola, é um levantamento curto no toss e já efetua o movimento de saque. Pelo jeito foi marcado let, que eu não vi nenhuma marcação de bola fora do fiscal de linha, que está no lado esquerdo, o fiscal de linha do saque. Então é primeiro serviço para o Sareta. Segundo saque. Muito pouca gente na quadra número 1. Estas são imagens da quadra número 1 do Clube Paineiras do Morumbi. Eu estou vendo pelo menos 4 pessoas. Schwartzman tentou a deixada e deixou na rede, literalmente, né, argentino? Muchas gracias, hombre! Já começou, né? E aí empeçou la brincadeira, la broma. Enfim, 15 iguais. O Schwartzman, que foi vice-campeão do torneio ATP Challenger do Uruguai, em Montevideo, perdendo para Thomas Bellucci, do Brasil. O torneio foi realizado no final do ano de 2013 e o Bellucci venceu por 6-4 e 6-4. Schwartzman, inclusive, foi algoz de Rogério Dutra Silva na competição nas quartas de final, vencendo de virada por 6-7, 6-2 e 6-1. Depois venceu na semifinal ao uruguaio Paulo Cuevas, o favorito da casa, 6-2, 6-2. Depois venceu
Foi vencido, na verdade, pelo Belucci na final. Bom serviço do Sareta. E o Schwartzman não conseguiu devolver para o outro lado. Excelente serviço do brasileiro, 30-15. Após essa partida, veremos parte do jogo entre os brasileiros Rogério Dutra Silva e o experiente gaúcho André Guin. Eles que se enfrentaram em Montevideo, no mesmo torneio em que o Schwartzman participou e foi vice-campeão. Dutra Silva e Guin jogaram a primeira rodada daquele torneio e o Dutra Silva venceu no terceiro set. Segundo serviço em 30 iguais. Bola alta no backhand do Sareta, e foi aí que o argentino acabou levando a melhor. Sendo assim, com este erro do Sareta, e o Schwartzman chega ao primeiro break point da partida, 30-40. Começa de forma complicada no seu game de serviço o brasileiro. Vamos lá, Flaviano, vamos lá, Sareta. Segundo serviço. Tentou um golpe de backhand na paralela o Sareta, jogou para fora, pegou com atraso e tem o seu saque quebrado logo de cara. Diego Sebastian Schwartzman abre a contagem, faz 1 a 0 neste primeiro set. Engraçado, o juiz de cadeira saiu de seu posto. O que que ele foi ver? De qualquer maneira, os jogadores estão mudando de lado. O juiz, na verdade, foi verificar alguma coisa no piso, lá no fundo. Atenção. Será que ele vai se dirigir ao Sareta para falar alguma coisa ou ainda vai fazer alguns testes para verificar a situação? Atenção. Não, vai continuar o jogo. O Schwartzman na expectativa. Tempo instável em São Paulo, temperatura girando em torno dos 16 ou 17 graus. No Morumbi faz muito mais frio, não sei, acho que aquele lugar deve ser muito alto, logo faz mais frio do que o resto da cidade, não há dúvidas. Começa servindo pela primeira vez na partida Diego Sebastian Schwartzman. Flávio Sareta comete o erro na devolução. Bola fora, 15 a 0. Primeira rodada do torneio Challenger de São Paulo 2, direto do Clube Paineiras do Morumbi, que você confere aqui na TV8. Boas devoluções, jogador sólido, consistente, o argentino. E o Sareta comete mais uma vez o erro não forçado, 30 a 0. Desculpas aí, mil desculpas pelo problema no foco das imagens, mas estamos de volta. Imagens fornecidas pelo site Livestream. Com uma excelente qualidade. Segundo serviço em 30 a 0, sacando Schwartzman. E dupla falta, é a primeira do jogo cometida pelo tenista argentino. 30 a 15. Bola curta do Sareta, Schwartzman não foi à rede. E explorando o backhand do Schwartzman e a bola acabou saindo. 40-15, é game point para o argentino ao serviço. Grande bola de Schwartzman, bola vencedora na paralela para manter o saque e confirmar a quebra obtida há pouco. Para fazer agora dois jogos a zero neste primeiro set. É
Esta é uma partida que está sendo jogada em melhores de 3 sets, todos com tie-break. Torneio Challenger de São Paulo, de tênis, temporada 2014. Torneio oficialmente chamado de São Paulo Challenger de tênis, para diferenciar do Aberto de São Paulo, que é realizado na primeira semana de cada temporada. Servindo novamente Flávio Sarita. Grande golpe de esquerda, de backhand. Tenta partir para a pressão para cima do argentino, mas que enfia uma bola angulada inacreditável. Mas foi apontada a bola fora. O juiz de cadeira apontou a bola fora, como a bola saiu além da linha de fundo. Então é por conta do juiz de cadeira. Já as marcações das linhas, aí ficam por conta de alguns juízes de linha, provavelmente uns dois ou três no máximo que tem. Que deve ter aí na quadra número 1. Primeira rodada tem dessas coisas. 0-15. Terceiro game, primeiro set. Schwartzman pressionando, mas aí na sequência comete o erro não forçado, jogando na rede. 15 iguais. Bom, de quatro pessoas que estavam assistindo a partida no seu começo, agora deve ter uma sete, está chegando uma oitava pessoa. Ah, não, tem dois lá no fundo que estão em pé, assistindo à estreia de Flávio Sarita no torneio São Paulo Challenger de tênis. Mais uma vez comete o erro não forçado o tenista argentino, 30 a 15. Bom, agora a falha que você observou aí nas imagens veio do site Livestream. Já já vou pedir para que eles peçam desculpas ao vivo. Sarreta se empenhando em manter o saque. O Schwartzman entrega este ponto. Mais um erro não forçado agora de backhand do argentino. Temos agora 40-15. Game point para Sarreta. A TV8 tem disponível imagens da última participação dele em torneios Challenger em 2009, antes dele se afastar. Ele jogou o Aberto de São Paulo e foi eliminado na primeira rodada em 2009. E aí vocês viram bola vitoriosa, bola vencedora, que eu quero dizer, vencedora, do Sarreta na paralela de forehand para manter o game de serviço. Diego Schwartzman lidera agora por 2 a 1, primeiro set. Estamos dentro de instantes. TV8 está novamente de volta com imagens da quadra número 1 do Clube Paineiras do Morumbi em São Paulo. Primeira rodada do torneio São Paulo Challenger de Tênis, temporada 2014. Estreia do brasileiro Flávio Sarreta. Tentou a paralela Schwartzman, Diego Sebastián Schwartzman da Argentina, e jogou para fora, mais uma vez erro não forçado do tenista argentino. 0-15, quarto game, primeiro set. Bola na rede de Sarreta na tentativa do golpe de backhand. 15 iguais. Temos uma quadra vizinha à esquerda, a gente consegue ver parte da imagem dessa quadra. Está ocorrendo algumas partidas também válidas pela primeira rodada da competição devido ao atraso por conta das chuvas que caíram na cidade de São Paulo nos últimos dias. Belo toque do Schwartzman. Bola deixada, as 10 pessoas presentes, talvez umas 12, 13 presentes na quadra número 1 neste momento, não aplaudi, mas foi um belíssimo toque realizado pelo Schwartzman. 30-15 é o placar neste momento. Você acompanha aqui pela TV8 o torneio São Paulo Challenger de tênis. Segundo serviço. Partiu para o ataque aí o Schwartzman.
Fez uma excelente devolução. O tenista argentino, Saretta, foi atrás para buscar chegar na bola, mas não deu para ele. Bola acabou indo para fora, erro forçado, 40-15. E segundo serviço. Game point para o tenista da Argentina. Boa devolução, Schwartzman pressiona, grande bola! Grande bola de Saretta, golpe de backhand cruzada, indefensável para o argentino. Se eu não estiver enganado, eu acredito que seja a segunda bola vencedora do Saretta até o momento na partida. 40-30, ainda game point para Schwartzman ao serviço. Segundo saque. Logo mais teremos Rogério Dutra Silva e André Guém em jogo entre brasileiros. Isso se estabelecerem o áudio lá na quadra central, porque desde o início da programação nada de áudio por lá, na transmissão do live stream. Caso contrário, a gente não vai transmitir, a gente vai ficar só com esse jogo do Saretta mesmo. Vocês viram aí, bola vencedora de Diego Sebastian Schwartzman, de forehand para manter o game de serviço e fazer agora 3-1. Primeiro set. Mantém ainda a vantagem de uma quebra de saque o tenista argentino nesta partida válida pela primeira rodada do torneio Challenger de Tênis de São Paulo 2, que você confere aqui na TV 8. Vocês estão na companhia de Ed Martinez na narração. Golpe de backhand foi um pouco longo demais do Saretta, a bola acabou saindo, 0-15. Quinto game, primeiro set. Lembrando que o segundo set ainda teremos e esse alerta eu já emiti antes, narrador. Acorda! Neste momento, 13 horas e 2 minutos em São Paulo, hora oficial do Brasil, programação de quarta-feira, 16 de abril de 2014. Erro agora de Schwartzman, está parelho na quantidade de erros não forçados com relação à Saretta. 15 iguais. Segundo serviço. Flávio Saretta, que mesmo participando aí do torneio Challenger de São Paulo, mas continua sendo aí o comentarista oficial do canal por assinatura Band Sports. Olha a deixada do Schwartzman, tentou o drop shot, a contra-deixada do Saretta, mas acabou deixando na rede. Novamente falhas aqui nas imagens a partir da TV8, mil desculpas. O Schwartzman lidera este game por 15-30, o Saretta ao serviço está com problemas. Como eu sempre digo, ele está no buraco neste momento. O Schwartzman já lidera por uma quebra de vantagem. Agora vai tentar a reação necessária para ele se manter ainda neste primeiro set de partida. Boa bola na paralela do Saretta, bola bem profunda também do argentino, que já faz a pressão. Grande ataque do Schwartzman para vencer o ponto e chegar novamente ao breakpoint. Duplo breakpoint para Diego Schwartzman. 15-40. Uma quebra em uma oportunidade para Schwartzman. Nenhuma chance de quebra até o momento para Saretta. Vamos, garoto. Vamos, imagens. Bola fora de Schwartzman. 30-40. Breakpoint número 2 para o argentino. Tá difícil, hein? Imagens. Tem que ser com qualidade, por favor. Tá difícil. Comete o erro o Saretta no golpe de backhand, bola fora.
E o Diego Sebastian Schwartzman quebra novamente o serviço do brasileiro para liderar agora por 4-1, primeiro set. São Paulo Challenger de Tênis 2014, que você confere aqui na TV8. Muito bem, de volta com imagens da quadra número 1 do Clube Paineiras do Morumbi. Primeira rodada do torneio São Paulo Challenger de Tênis 2014. O segundo Challenger que está sendo realizado em São Paulo nesta temporada. Jogo entre Diego Sebastian Schwartzman da Argentina e Flávio Sareta do Brasil. Começando o sexto game, o Schwartzman servindo e o Sareta devolvendo na rede no primeiro ponto, 15 a 0. Erro de Schwartzman na rede, 15 iguais. Para os aplausos de alguns indisciplinados, é provavelmente a metade dos indisciplinados que estão nas arquibancadas da quadra 1. Tem uns 18 assistindo, uns 9 aplaudindo. Questão matemática, né? Segundo saque. Bola de backhand de Schwartzman. Bola fora. Eu só não tinha percebido se houve ou não marcação de bola fora, apesar de que, só relembrando, é o juiz de cadeira que é o responsável pela marcação de bola fora de fundo. Portanto, foi dada a bola fora. Aplausos dos indisciplinados de plantão, de sempre, 15 e 30. E segundo serviço. Bola tocou na fita antes e saiu na sequência. Segundo saque para Schwartzman. Mas comete o erro, Sareta. Que é isso, amigão? Fala sério. Vamos lá, Sareta. Vamos lá. Vamos continuar no jogo aí. 30 iguais. Neste momento, João Souza servindo para fechar a partida na quadra central. Ele está jogando contra o egípcio Sherif Sabri. Tem está vindo do quali. 6-4 e 5-3. E serve para a partida. Grande bola de Sareta de backhand, bola vencedora na linha para chegar ao break point. 30-40. Primeira chance de quebra em favor de Sareta. Primeiro break point. O Schwartzman obteve a seu favor duas quebras em três oportunidades. Vamos lá, Sareta, vamos lá. Segundo saque. E tem ação na quadra vizinha, que é a quadra número 2 do Clube Paineiras. Mas aí perde a chance, Sareta, no golpe de backhand, jogou na rede, estamos em iguais. Na quadra número 3, jogo entre brasileiros, o Thiago Monteiro enfrenta Bruno Santana. Thiago Monteiro entrou direto na chave, o cearense Thiago Monteiro. Bruno Santana foi convidado da organização. O Monteiro lidera 3 a 0. Primeiro set. Vantagem para Schwartzman após mais um erro cometido pelo Sareta. Game point para Schwartzman, mas que comete o erro. Bola longa demais no golpe de forehand, jogou para fora o argentino. Iguais de novo. Segundo serviço. Bola na linha do Sareta, Sareta apertando o argentino, ponto longo, talvez mais longo da partida, e aí está! Erro de Schwartzman na devolução de backhand, bola na rede, é mais uma vez break point.
Segunda oportunidade para o Sarita quebrar o serviço do jovem argentino. Do jovem e baixinho argentino. El pequeño jugador, 1,70 m de altura. O Diego Schwartzman, 21 anos de idade. Breakpoint. E segundo saque. Olha a situação podendo mudar neste primeiro set. Sarita devolvendo, deixada do Schwartzman. E a bola profunda jogada pelo Sarita no contrapé do argentino. Grande bola! Extraordinária atuação de Flávio Sarita para devolver uma das quebras de serviço. Diego Schwartzman lidera por 4-2, primeiro set. Primeira rodada do torneio Challenger São Paulo 2, que está sendo realizado no Clube Paineiras do Morumbi, que você confere aqui na TV8. Servindo Flávio Sarita para confirmar a primeira quebra. Bola fora do Schwartzman, 15 a 0. Experimentamos aí uma queda de sinal a partir do Clube Paineiras. Estamos com as imagens de volta. Ainda tivemos tempo para ver o que aconteceu no ponto. 15 a 0. Sétimo game do primeiro set de partida. Segundo serviço para Sarita. Dupla falta de Sarita. 15 iguais. Primeira dupla falta do brasileiro. O Schwartzman já havia cometido anteriormente uma dupla falta. Bola na paralela do Sarita. Na sequência ele comete o erro, golpe de backhand. Ele perdeu o controle do golpe, foi um pouquinho longa demais a devolução do brasileiro, que acabou saindo além da linha de fundo. Bola fora, 15-30. Mais uma vez no buraco, o brasileiro ao serviço. Ele que acabou quebrando o serviço há pouco, mas vai enfrentando algumas dificuldades. E surge o sol no Clube Paineiras do Morumbi. Depois de um dia chuvoso, o anterior, finalmente aparece o sol. Vocês viram aí mais uma vez erro não forçado cometido pelo Sarita, bola fora, golpe de backhand para fora, 15-40, dois breakpoints para o argentino Schwartzman. Segundo serviço. Agora são 13 horas e 14 minutos, horário de São Paulo. Grande bola de Sarita na paralela. Para os aplausos de alguns. 30-40, ainda é break point para o tenista argentino. Boas evoluções de backhand agora do Sarita. Ah, mas nessa ele cometeu erro. Foi só falar, né? Pegou mal na bola, se irrita Sarita, que tem o seu saque quebrado pela terceira vez neste primeiro set. Portanto, sete games jogados, quatro quebras de serviço. Irritado Sarita, após a quebra de seu serviço, que pode ser uma quebra definitiva neste primeiro set. O Diego Sebastián Schwartzman da Argentina lidera por 5 a 2. Voltaremos já já aqui pela TV8 com o Schwartzman servindo para o set. Nossa, grande ponto, o primeiro ponto do game. Com o Schwartzman ao serviço, o argentino realiza a bola vencedora na paralela, 15 a 0.
Sareta reclama de uma possível marcação não dada de bola fora, mas eu tive a impressão de que essa bola na qual ele está se referindo, a bola foi boa. Sareta chegou a reclamar, mas desta vez sem razão. 15 a 0, o Schwartzman servindo aqui para o set. E Sareta recebendo para se safar de boa, porque a coisa não está fácil para ele. Segundo serviço para Schwartzman. Tentou a paralela de vencedora de forehand, não deu para ele. Bola fora, pegou com atraso, 30 a 0. Agora o Schwartzman está a 2 pontos do set. Eu tenho a impressão que a bola foi boa. O fiscal de linha deu fora, mas o Schwartzman já se contentou, não. Ah, o Sareta foi ver também. Realmente a bola saiu, deve ter saído por muito pouco, né? Para ver essa dúvida, né? Segundo serviço. E dupla falta de Schwartzman. Que coisa, hein? 30 a 15, a segunda dupla falta cometida aí pelo tenista argentino. Uma por Sareta. Segundo saque. Marcação de bola fora foi na outra quadra, só para deixar claro. E na sequência, o Schwartzman, na devolução de backhand, jogou para fora, 30 iguais. Schwartzman ainda está a 2 pontos do set, no entanto, Sareta está a 2 pontos de mais uma quebra de serviço. Grande ponto por aqui, big point. Boa bola de Schwartzman na paralela, ele sobe a rede, faz um swing em volley e vence o ponto. Grande jogada do argentino para chegar ao set point, 40-30. Lembrando que na quadra central, o Souza, na verdade, estava sacando agora em 5-4 e ainda deve estar sacando em 5-4. Quem sacava em 5-3 era o egípcio. E aí está, no set point, aproveitou bem aí o argentino e acabou fechando o primeiro set com uma bola vencedora de backhand. 6-2 para Diego Sebastián Schwartzman, da Argentina, primeiro set. Voltaremos já já com o segundo set desta partida aqui pela TV8, São Paulo Challenger de Tênis 2014.